aprovada por 55 a 12. Parabéns. Obrigado, obrigado pela força de você. Foi uma leoa na defesa dessa matéria. Estamos de acordo com o ilustre autor da proposição no que tange às matérias que poderiam ser apreciadas durante os plantões judiciários em primeiro e segundo graus de jurisdição. Tem trabalhado projetos, apoiado projetos do governo para inserir o idoso digitalmente. Quando a gente quer proteger em excesso, não estamos dando dignidade, estamos dando burocracia, estamos gerando outras dificuldades. Fiscais que irão multar um jovem empresário, um idoso que pode ter o seu comércio. Guerra, fica Liz do Lago. Vamos lá, pessoal. Fica Liz do Lago. Uma mulher patriota, guerreira, 100% brasileira, perfeita, lava-jato, escura, sem partido.